A noite das astronautas. Aí, a Michelle Bolsonaro compartilhou esse vídeo e disse o seguinte: a verdade de Jesus vai prevalecer. E aí, em resposta, já vem o Flávio Bolsonaro dizendo que não aceita essas insinuações da Michelle Bolsonaro. Então, Michelle Bolsonaro dá a entender que existem vídeos do Flávio Bolsonaro nessa festa. Flávio Bolsonaro nega, mas é bom a gente lembrar que primeiro ele se negou que tinha relação com o Vorcaro, depois ele